Salve galera, estamos de volta aqui com mais um vídeo mostrando miniatura direto das lojas. E galera, se liga na loucura, cara, tá tudo bagunçado na loja por causa da... Olha aí, vamos dar uma conferida, será que tem Hot Wheels aqui com um preço bacana hoje? Olha esse caminhão de bombeiro aqui, deixa eu ver. Olha isso, cara, caminhãozinho top. Nossa, bem legal. Gostei desse caminhão de bombeiro, ó, tem outro modelo aqui, ó. Ó, chique, hein? Vou ver quanto que custa esse caminhão de bombeiro, viu? Cadê a maquininha do desespero? Nossa, olha isso, galera. Tem brinquedo espalhado pra tudo quanto é canto. Que a pista Hot Wheels que eu tô querendo é essa aqui, ó. Será que ela tá na promoção? Hã? Vamos ver também se tá na promoção hoje. Tô querendo levar essa pista, hein? Deixa eu pôr aqui debaixo do braço e vamos ver esse caminhão de bombeiro. Gostei desse caminhão de bombeiro, hein? Bem legal. Ali, ó, vamos ver. Nossa, olha aqui. Tem que tomar cuidado pra você não pisar nas coisas, né? Vamos ver aqui o caminhão de bombeiro. R$49. Tá bonito esse caminhãozinho, hein? Tá bem legal. Deixa eu pôr aqui só pra gente ver o preço da pista aqui da Hot Wheels. Era R$100 antes, né? Vamos ver se tá na promoção hoje. Mesmo preço, galera. Não tá... Mas... É, o mesmo preço de sempre, né? Bom, vamos ver ali os Hot Wheels. Será que tem novidade 2020? Vamos dar uma conferida. Olha isso aqui, galera. Olha a bagunça, cara. O povo faz mais bagunça do que compra. Sério. Deixa eu colocar aqui. E vamos procurar ali os Hot Wheels. A pista tá aqui. A pista ainda é o mesmo preço, né? Claro que eu vou olhar em loja de brinquedo também. Em outra loja. Pra gente ver o preço. Vai que na outra loja esteja aí. É, na Black, né? Vamos colocar aqui o bombeiro. Olha esse aqui, galera. Bacana esse aqui, hein? Um trator da Volvo, né? Tem as pedras ali no fundo. Legal. E da Maisto também, né? Será que tem mais por aqui? Deixa eu ver. Acho que só tem esse, hein? Novidade, viu? Não tinha visto essa coleção desse trator aqui, não, hein? Bem legal. Bom, vamos ver ali os Hot Wheels. Vamos por aqui. E olha isso, hein? Não tem nem jeito de passar aqui, ó. Tem que pular tudo. Ó, desculpa. Nossa, olha isso. Vamos pular aqui, ó. Pô, pra que essa bagunça, né? Por que o pessoal faz isso? Ó, vamos dar uma olhada aqui nos Hot Wheels, ó. Bastante aqui, ó. Lotado, ó. Os Hot Wheels bacana aqui. Muita coisa. Nossa, olha. Tudo espalhado pelo chão. Tudo espalhado. Galera, parece que são os mesmos modelos de 2019. Novidade não, viu? Ó, Corvette aqui tá bonito, tá show de bola. É legal, tem umas caixas aqui, vamos ver se já tem de 2020. Também não. Os mesmos modelos. Ó, um de novo aqui diferente. O Edu tem amarelo, acho que vermelho. Não tem desse aqui não. Deixa eu ver separado aqui. Bem legal. Nossa, tem bastante coisa aqui, viu? Aqui provavelmente a gente vai achar alguma coisa de vale a pena ou não repetir, né? Bem provável. Ó, ó o Batman aí de novo, ó. Batmóvel. Batmóvel cinza.
Galera, tem muitos carros aqui, mas não é nada assim de novidade mesmo. Não é novidade, eu acredito, eu pela quantidade de carro que a gente vê nas lojas, eu acredito que é só no começo do ano mesmo que a gente vai encontrar alguma coisa nova, né? Vamos passar pro lado de cá? Vem comigo. Ó, esse é bonito, viu? Esse aqui vale a pena repetir na Collection. Eu já mostrei pra vocês aí no canal. Caraca, hein? Olha aqui, tem muito carro espalhado. Olha. Tá tudo espalhado, galera. Tudo espalhado. E o preço? Não tem o preço não, pra gente ver se tá mais em conta. Mas eu acho que nem tudo, funciona na Breck aqui no Brasil não, cara. Acho que algumas coisas tem um desconto e algumas coisas não. Né, e a única coisa que faz essa Breck aqui no Brasil é bagunça, cara. Muita bagunça. Isso é legal. Bom, vamos ver ali se tem mais algum brinquedo de novidade. Eu achei brinquedo novo aqui. Olha a bagunça. Ó, vamos dar uma olhada aqui. Ferrari. Ferrari é legal, hein? Será que tem alguma coisa nova? Bastante coisa, hein? Gostei disso aqui. Achei isso bem legal, hein? Vou ver quanto que é isso. Olha aqui, os insetos. É tipo uns insetos, né? Só que é carrinho. Olha lá, deve dar corda, deve sair andando. Tem bastante aqui. E esse aqui, ele tem um pacotinho de terra ali atrás, olha. Olha aqui. Um pacotinho de terra ali atrás. E o trator. Quer dizer o que? Você já brinca com a própria terra já aqui do brinquedo, né? Deve que tinha mais, né, cara? Mas tá tudo espalhado, né? Vai ver que nem tava aqui. Mas eu vou ver quanto custa isso aqui. Vamos ver aqui o preço aqui, peraí. R$40, né? É. Novidade. Tá por aqui não? Tá não. Nossa, olha esse negócio do Hot Wheels gigante, cara. Gigante essa malinha também do Hot Wheels, é bem legal. Galera, aqui é a primeira loja que eu tô. E eu vou em outra loja. Ó, Monster. Monster, legal. Tem que olhar onde pisa aqui, viu? Ó, Lamborghini. Bom, não vou levar esse aqui não, galera. Achei um pouco caro. Entendeu? Deixa eu colocar ali. Aí, tá bem caro. Vamos ver o que tem aqui pra trás. Dinossauros. Bastante dinossauro. Bastante brinquedo aí, ó. Nossa, brinquedo até perder de vista. Galera, Hot Wheels mesmo. Ó, esse aqui é lindo, hein? Eu gosto desse dinossauro, viu? Mas olha aí. Tá na promoção? Pra nós levar pra casa um? Nossa, será que tá na promoção? Não deve tá, não. Vamos nos Hot Wheels ali, galera. Novamente. Muita bagunça, né? Cara, eu tô passando aqui por trás aqui que tem muita gente. Tem muita gente, né? Espalhado pra todo mundo é canto, brinquedo, hein? Vamos passar aqui direto, galera, de novo. Ó, pulando. Nossa, olha. Que bagunça. Olha isso.
Nossa, é muito carro, viu? E essa van aqui? Ó, bacaninha essa van, hein? Essa van aqui dá pra fazer uma nova van do Palhaço Assassino. Eu fiz uma há muito tempo atrás aí no canal, não sei se vocês já conferiram, mas eu acabei até deixando, abandonei um pouco o projeto dela. Ó, esse aqui é bacana, esse vale a pena repetir. Ó o Batman aí, ó. O Batman tá meio roxo, um preto um pouquinho com leve roxo assim, cara. Diferente. Vamos ver esse carro aqui. Galera, infelizmente, assim, não tem nada pra gente, né, que a gente vai falar assim, não, vou levar pra encarar a fila. Não dá, viu? Ontem eu fui em outra loja e eu peguei uns DVD e uns discos de Blu-ray pra assistir com o Edu. Não achei Hot Wheels legal. A cadeirinha agora, como é que veio, olha. Veio com os detalhes rosa. Legal, a cadeirinha tem dela cinza. Aqui, ó. Acabei de ver dela cinza, olha aqui. A cadeirinha de roda. Tem ela cinza. E agora preto com rosa. Ficou legal, ficou combinado. Lamborghini. Lamborghini vale a pena repetir na Collection, galera. Ó, já mostrei aqui no começo aqui do vídeo pra vocês. É muita miniatura. Ah, esse aqui eu quero um. Eu quero um, mas como é que eu vou fazer pra encarar a fila ali? Pra pegar uma miniatura. Eu comprei um pro Edu e eu gostei dele. Achei legal, a ideia é bem legal assim. É o Pixel Bonnie Shake, né? Lembra o gráfico aí do Minecraft, o gráfico de videogame antigo, né? Bem legal. Vou levar esse aqui, mas eu não sei se eu vou encarar a fila ali. Esse aqui também tá bonito, ó. Esse aqui também tá bonito, ó. Bem legal. Olha o Mustangão aí. Mustangão também tá top. O meu ainda tô pra fazer o projeto que eu falei pra vocês. Da super máquina. Ó. Eu vou fazer o projeto. Aí, ó, Lamborghini da polícia. Eu tenho uma. Galera, tô indo na casa do Marcelão. É, no encontro de amigos colecionadores. E eu tô levando a minha coleção de Lamborghini. Tanto Hot Wheels quanto Escala 124. Eu vou fazer um vídeo lá pra vocês. Aproveitei pra passar na loja primeiro. Tá bom? E... é. Eu vou ir pra lá agora. Eu, o Edu e a mamãe. O Edu e a mamãe tá por aí. Ele fez aí um trechozinho do vídeo brincando lá no pátio do shopping. Com o Monster Truck dele. Mas agora ele foi rodar com a mãe dele aí pra ver se acha alguma coisa. É, com preço bom, porque se encarar uma fila enorme só pra pegar uma miniatura vai ser foda, viu? A fila tá grande. Tá dando volta quarteirões. Ó o Chevrolet Camaro aqui, ó. Esse carro aqui é novo, galera, ó. Tem miniatura nova aqui no meio, galera. Esse carro aqui é novo. Pera aí, deixa eu colocar meu Bonnie Shake separado ali. Olha aqui. Lembra aqueles caminhão? O trem da alegria que tem aqui, né? Que a gente anda, que tem uns palhaços, tem um fofão, tem a galera. Olha, lembra isso, né? É a carreta furacão que fala, né? A gente fala trem de alegria, carreta furacão, isso mesmo. Esse aqui é novo, então por sinal tem miniatura nova aqui no meio, ó. Ó, esse aqui é novo, cara. Nossa! Galera, tem miniatura de 2020 já no meio, não? Comenta aí, eu acho que essa aqui já é de 2020, hein? Nossa, eu vou levar um desse, cara. Eu gostei desse carro, achei ele bem diferente. Ó, tem dois aqui, ó. Ó, tem dois. Tá vendo? Eu já vou separar aqui com o Bonnie Shake. Eu vou levar aqui também o Dinoco aqui, né? Que a gente coloca de Dinoco. O Edu não tem ele. Vou levar pro Edu. Então, galera, eu acho que tem já miniaturas de 2020. Comenta se aqueles que eu separei ali é. Ó, esse aqui é bacana, hein? Esse é legal. Esse aqui é bom, exclusivo para poder correr na pista, né? Até a própria cor dele tem a ver com a pista. Eu vou levar ele pro Edu. Deixa separado aqui. Vou levar aquele ali pro Edu. A vanzinha aqui de novo. A vanzinha também tá legal para fazer uma custo, né?
Tem um jogo, antigamente a gente jogava no PlayStation, eu não lembro o nome, mas tinha uma van de um palhaço. E eu vi um gringo fazendo com essa van aqui, cara, ficou perfeito. Ficou perfeito. Ó, picape aqui, ó. Tô falando que tem novo, ó. Essa aqui é nova. Essa aqui é nova. Essa aqui é a última versão que saiu, foi amarelo, né? Agora saiu nessa cor azul. Mas eu não gostei, não. Eu ainda continuo não gostando desses xadrez, desse detalhe dela. Vou esperar quando ela sair de outro estilo, né? Esse aqui parece que é novo também, galera. Esse aqui também parece que é novo. Vamos ver aqui. Nossa, esse Porsche aqui vale a pena repetir, viu? Esse tá lindo, viu? Lindo, lindo. Até hoje tem da preta. Vendo? Ó, bacana. Olha esse carro. Olha esse aqui. Esses aí eu separei pra mim, amigo. Eu separei. Mas deve ter mais por aqui. Se caso você gostar de algum, deve ter mais aqui. Ah, tá. Ah, tava de 6? Aqui eu nem sei quanto que tá, viu, cara? Também. Será que é o mesmo? Tá os brinquedos tudo com 40% de desconto. É, né? Aí tem que aproveitar, né, gente? Eu coleciono isso aqui, então aproveito. E tem muito também? Ué, depois você dá uma conferida lá no nosso canal, lá, WEDU Collection. WEDU Collection, no YouTube. Isso. Eu tô até fazendo um vídeo aqui agora, né? Aí você dá uma conferida lá com ele, lá, pra ele ver lá. Ah, bacana. Lá eu mostro muito Hot Wheels, brinco com meu menininho também, pequenininho igual ele aí, ó. Aqui, ó. Eu brinco com meu menino lá, ele vai gostar. Depois você entra lá. É mais ou menos. É mais ou menos. Olha, pai. É, né? Então, mas entra lá, WEDU Collection, aí ele vai ver lá. Aí tem meu menininho Edu brincando lá. A gente brinca com os carrinhos, mostra os que tem novidade na loja. Tem bastante coisa legal lá, beleza? Faz uma visita lá pra nós. Aí, galera, ó. Tem bastante carro espalhado. Muita coisa mesmo. Tem bastante carro. Deixa eu já separei os meus aqui. Aí, galera, agora eu vou olhar ali uns DVDs, né? Porque costuma estar com preço bom. Tinha que achar uma cestinha, né? E agora eu tenho que achar minha família aqui também no meio dessa bagunça. Tá perdido aqui no meio da bagunça. Bom, galera, eu vou dar continuidade ao vídeo em outra loja. E por enquanto eu vou levar só esses aqui mesmo. Tá bem lotado aí, ó. Ó, a loja tá lotada. Vou achar minha família aqui. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou do vídeo, já sabe, galera, ó. Pera aí, deixa eu colocar aqui. Deixa aquele like, que o like ajuda bastante o nosso canal crescer cada vez mais junto com vocês. E é isso aí, galera. Um forte abraço. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Deixa eu achar minha família. Sumiu. Bom ali no DVD. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo ficou um pouco barulhento, né? Até porque a loja estava um pouco cheia. E galera, eu estava indo num evento, um encontro de amigos colecionadores na casa do Marcelão. Aproveitei para passar no shopping, nas lojas americanas, no Itaú Power Shopping em Contagem, junto com a minha família, né? E galera, aproveitei também a promoção. Esse tipo de promoção ele não funciona aqui no Brasil com muitas coisas, né? Mas até que os DVDs e os discos, Blu-ray disco, né? Costuma ser um pouco caro, né? Então nessa promoção costuma estar barato. E eu aproveito para comprar alguns, para curtir aí um cinema em casa, junto com a família, junto com o Edu. Acabei pegando alguns desenhos animados. Já os Hot Wheels, não tinha novidade, né? Nada de 2020. Tinha algumas miniaturas que realmente, assim, vale a pena repetir. E até para encarar a fila, a gente acaba que
aproveita e compra algumas coisinhas só para valer ficar ali na fila. Então esse é um tipo de promoção que nem vale a pena você sair de casa, principalmente com família, entrar dentro de uma loja e ver tanta desordem, tanta bagunça. Qual a necessidade do ser humano entrar dentro de uma loja e sair jogando as coisas no chão, pisando, rasgando, destruindo as coisas? É o prazer? Ah, o dono da loja é milionário, é rico. Ih, tá nem não, vamos destruir tudo. Cara, pra que isso, cara? Eu, quando vou nas lojas com meu filho, e se meu filho deixa cair um brinquedo, uma miniatura, ou se ele tira do lugar, eu faço questão de ensinar a ele que tirou do lugar, coloca no lugar, cara. Entendeu? A educação, ela vem do berço, entendeu? Você ensina o seu filho desde pequeno. Porque se você não ensinar pequeno, quando crescer não tem jeito mais, cara. Então não custa nada, velho. Se você chega na loja, a promoção não tá legal, vai pra outra loja, cara. Pra que destruir as coisas, entendeu? Pra que ficar nessa brigaiada, ficar nessa discussão, ah, não vale pena, não sei o quê. Então pra que você veio, pra que entrou dentro da loja? Se você que tá assistindo esse vídeo, passou nessa loja, jogou alguma coisa no chão, cara, pensa no amanhã, pensa no próximo, os funcionários da loja que vão passar semanas, dias, quer dizer, né, ali limpando, organizando aquilo tudo. Ah, mas eles são pagos para trabalhar. Eles são pagos para limpar mesmo, para arrumar. Não, não. Eles vão trabalhar aí, vão dar o duro, vão suar a camisa e não vão receber nenhum centavo a mais, cara. Eles vão ter que arrumar isso aí coisa por coisa. Agora imagina se for você ou um membro da sua família que tiver que fazer isso aí. Você vai gostar, cara? Eu acho assim, a educação, ela vem do berço. Você tem que ensinar seus filhos para que faça a diferença no futuro. Entendeu? Para que os seus filhos passem a educação que você passou para os futuros filhos e netos. Entendeu? Até que ponto o ser humano chega, cara? Entrar numa loja, destruir as lojas, passarem por cima um do outro, um bando de cavalo? Que bando de cavalo não? Se a gente soltar aí uns 20 cavalos dentro do corredor da loja, é bem capaz deles passarem no meio e não derrubar um produto sequer. Agora as pessoas fazem isso. Aonde está a educação do ser humano, cara? Aonde vai parar o ser humano? Beleza? Fica aí a dica. Ensina seus filhos. Dê uma boa educação. Fui.